A gente precisa dar volta ao mundo todo, todinho, e contar pras pessoas as novidades do mundo Ripilica. Mas tem um jeito mais fácil de fazer isso, Lilica. Basta as pessoas se inscreverem aqui no canal, que vão ficar sabendo de tudo, todinho, na hora que surgir. É naquele botãozinho vermelho ali, ó. Ah, excelente ideia, dona! Ai, vai facilitar bastante o meu trabalho. Essa dor de cabeça é dolorosa de tão doída. Não passa. Já sei! Liliquinha? Lilica? Koala! Não tá dando certo, Lilica. Para! Não tá ajudando. A gente precisa achar alguma coisa no mundo Ripilica pra tirar essa dor irritante da cabeça da Joana. A gente vai voltar logo, preguiça lindinha e maravilhosa. Vamos descobrir alguma coisa incrível pra acabar com essa dor incrivelmente irritante. Ô, Zep! Ripilica, Zep! Que vai ajudar. Vamos pra Vila dos Guidos. A gente precisa de uma coisa, tipo assim, que ajude a dor da Joana a encontrar o caminho de casa e não voltar nunca mais. Esse é o massageador dos aranhos. Isso seria útil, muito útil pra minha massagem. Que não deu certo, né? Essa incrível tiara que tira pensamentos. Que possam? Já sei! Pensamentos incrivelmente irritantes. Mas a Joana não é nada irritante. E nem os pensamentos dela. Eu acho que essas coisas não vão ajudar, não. Me empresta. Isso pode ser útil. Vamos pensar. O que poderia realmente ajudar? Ai, tô achando um salvamento muito difícil. Como vamos saber tirar a dor da Joana? A gente precisa achar um jeito de salvar a preguiça. Você tem que parar de ter pensamentos negativos. Nossa, esse negócio funciona rápido. Tira pensamento ruim e traz sua sorte de volta. Dona! Dona! Você pode ajudar a gente a ajudar a Joana? Esse Guido é diferente. Ele não é da Vila dos Guidos. Venham comigo. Uia, uia! Ele vai nos levar pra Vila do Manhã. Melhor Guido. A amiga Joana está precisando de nossa ajuda, não é? Isso, Guida. Olha como a vida é engraçada, né? Joana ajudava a gente, agora a gente ajuda a Joana. E a gente não sabe o que pode ajudar. Acho que foi por isso que o Guido trouxe a gente aqui e a gente tá aqui com você. Você pode ajudar a gente a salvar a Joana, Guida velhinha? Será que ela vai parar de examinar a gente? Vocês são meninas de coração bom, como toda essa natureza. Uau! E vão ter minha ajuda para salvar a amiga Joana.
Esse chazinho vai ajudar a Joana. Para sarar a dor, tem que tomar 5 vezes ao dia. Toma, Joana. A Guidanciã disse que esse chazinho vai te ajudar. E você vai ter que tomar mais 4 vezes pra sarar rápido. E a gente tá muito feliz por ter conseguido descobrir um jeito de te salvar da dor irritante. Tá melhorando. Muito obrigada, meninas. Somos incrivelmente incríveis, não é? Tem que se inscrever no canal. É naquele botãozinho vermelho ali, ó. Poxa, meninas, por que vocês não me falaram antes?